Olha aqui, pessoal, abrindo o portão. Você que nunca viu aqui na cidade que eu moro, aqui em Marabá, aqui a gente chama de camaleão, mais conhecido do Brasil afora aí como iguana. Olha como o bicho é bonito. Cachorrinho aqui de carro tava doido. Olha ele aí. Um pinte. Mas não pode deixar o bichinho machucar o outro não. Bora soltá-lo. Isso é caso de uma queimada que fizeram aqui. O bicho tá fugindo. Soltar na árvore. Vai, bicho, pra natureza. É isso aí. Pronto. Vamos preservar a natureza, viu? É o certo.